Vou falar sobre o índice de estabilidade de superfícies de curvatura média constante, inclusive zero, tá bom? Vou falar de dois trabalhos que eu fiz em coautoria com o Darlan de Oliveira, que é da Universidade Estadual de Feira de Santana e está assistindo essa palestra. E esses dois trabalhos já estão publicados, foram publicados esse ano, mas fizeram parte também da tese do Darlan. Então, vou iniciar. Lembrando aqui o conceito de índice de estabilidade de uma superfície. Eu vou denotar por M barra uma variedade riemanniana completa e orientada, que por simplicidade pode ser o R3. E M contido em M barra vai ser uma superfície orientada compacta, com ou sem bordo. Tanto pode ser fechada sem bordo, como compacta com borda. Sendo orientada, ela possui um campo normal unitário globalmente definido, certo? E a gente pode, vou denotar por A a segunda forma fundamental de M, que essencialmente é a derivada desse campo normal. Segunda forma fundamental segunda forma fundamental é um operador linear alta adjunta em cada plano tangente, ou hiperplano, que mede a geometria da superfície, porque ele é a derivada do normal, é quanto o normal varia. Então, toda a informação da geometria extrínseca da superfície está nesse operadorzinho A, segunda forma fundamental. Muito bem. Então, nesse cenário, se você agora faz uma variação da sua superfície, podemos supor que a variação é normal, porque as variações tangentes podem ser, só são reparametrizações de superfície. Então, supondo que a variação é normal, dessa forma aqui, um múltiplo do normal, se você faz a derivada nessa direção, ou seja, esse campo normal, campo X aí, ele define um fluxo da sua superfície. Então, a derivada desse fluxo no tempo zero, esse fluxo gera uma variação, perdão, tá certo? E você olha agora para as áreas dessas superfícies, isso define um funcional, que vai depender agora do tempo do fluxo, que no zero você está. Se você olha para a área dessas superfícies, definidas pelo fluxo de x, a derivada no zero, ou seja, a derivada do funcional, a área é dada por essa integral aqui, que envolve a curvatura média, que é o traço da segunda forma fundamental, essencialmente. Muito bem. Essa identidade, né, chamada fórmula da primeira variação, ela é muito importante e ela diz uma coisa fundamental na sua teoria, que é o seguinte: se para toda variação a derivada é zero, ou seja, se essa integral é zero para toda U, necessariamente a curvatura média é zero, tá certo? Então, essa é a caracterização variacional das superfícies mínimas, que é essa primeira linha. Agora, se você se a sua superfície a derivada é zero para todas as variações, então que a integral de U é zero, então você conclui isso é equivalente à curvatura média ser constante, tá? Do ponto de vista geométrico, essa condição significa que a variação preserva o volume, tá bom? No caso compacto, isso é mais fácil de ver. Muito bem. Então, superfícies mínimas ou superfícies de curvatura média constante e ambas são caracterizadas como variacionamento, como pontos críticos de um funcional área. O que muda é o espaço onde você está derivando, essencialmente, tá bom? Então, a gente pode supor que as variações são de classe infinita. Então, no fundo aqui estão todas as variações, no caso mínimo. E no caso de curvatura média constante, só as variações de média zero, que eu vou chamar esse espaço aqui, é um subespaço desse, eu vou chamar de F, tá bom? O que acontece é que quando você está sobre um ponto crítico, ou seja, tanto superfície mínima ou superfície de curvatura média constante, a derivada segunda do funcional área é dada por essa forma quadrática aqui, Q, tá? Em termos da função U, da qual você está usando para fazer a sua variação. Então, nessa igualdade, essa aqui é a derivada segunda do funcional área, aparece aqui a norma da segunda forma fundamental da superfície, mas aparece também um termo que é a curvatura do ambiente,
tá? Curvatura de Ricci do ambiente na direção do vetor normal. E a norma do gradiente de U ao quadrado. Bom, fácil ver, integrando por partes, que esse funcional ele é dado, se escreve dessa forma daqui, integral de U, J de U, onde J é o operador de Jacobi, tá bom? Sinalzinho menos. Então, se a sua superfície ela é mínima, o índice de estabilidade é definido como a dimensão máxima dos subespaços de C infinito zero, onde essa forma quadrática é negativa definida, tá certo? E vamos notar isso por IND M. Eu vou explicar melhor. A gente pode ver isso também como um problema de autovalores. Lembre que eu estou na variedade compacta. Então, o operador J, que eu mostrei há pouco, ele admite um espectro formado por autovalores, um espectro discreto, uma sequência de autovalores. Então, o índice ele pode ser visto como sendo o número de autovalores negativos do operador menos J, tá certo? Para esse problema de Dirichlet aqui, com condição de Dirichlet no bordo. Contados com sua multiplicidade. Se você está no caso de curvatura média constante, eu estou colocando aqui superfície, mas pode ser em qualquer dimensão, tá? Se nós estamos num caso de curvatura média constante, definimos o índice da mesma forma, só que agora considerando o espaço F, ou seja, olha, a derivada segunda é dada pelo mesmo, em ambos os casos, pela mesma forma quadrática Q. E agora o índice é definido como sendo a dimensão do maior subespaço de F, onde Q é negativa definida, certo? Lembre que F é o espaço, digamos assim, das variações admissíveis para superfícies de curvatura média constante. E eu vou denotar por IND W. Porque às vezes essa noção de índice é chamada de estabilidade fraca, porque poderíamos também considerar a superfície de curvatura média constante e as variações arbitrárias, certo? Mas do ponto de vista geométrico, o índice que faz sentido é esse índice fraco. A questão agora é que como a gente tem uma condição no espaço F, o operador associado não é exatamente o mesmo. Ele tem uma pequena modificação, é o operador L, e pode ser escrito dessa forma daqui, é essencialmente J menos Psi, onde Psi é dado disso aqui. Isso aqui foi, por exemplo, está escrito bem explicado no artigo do João Lucas Barbosa, do Pierre Berard, em 2000. Tá? Então, o índice fraco. Ele é o número de autovalores negativos agora do operador L. Em ambos os casos, esse índice, que é um número natural, ele indica o número de direções LI para as quais as variações elas diminuem a área. Tá? Imagina a sua superfície no espaço, um pedaço dela, por exemplo, que tem índice 1. Então, existe uma função nesse pedaço, que vale zero no bordo. E se você deformar na direção normal vezes essa função, a área vai diminuir. Então, quantas funções LI você tem em cada domínio onde a área diminui, esse é o significado geométrico do índice. Particular quando o índice é zero, qualquer deformação aumenta a área. Nesse caso, a superfície ela é dita estável. E o fato geral, muito interessante, é que o índice de estabilidade ele está fortemente ligado com a topologia da hiperssuperfície. E eu vou agora mostrar alguns resultados e exemplos nessa direção. Mas já adianto que isso é uma coisa muito interessante, porque o índice é um objeto puramente geométrico, tá certo? Mas ligado à topologia. No caso em que você tem uma superfície mínima, não compacta, a gente pode definir o índice dela inteira, digamos assim, a superfície completa,
tomando o limite por exaustões. Você tomou exaustão por compactos. Em cada compacto, você define o índice como eu defini anteriormente, é o índice de uma mínima compacta, com bordo, por exemplo. Então, você toma esse limite, o índice ele é não decrescente, tá certo? Então, esse número faz sentido. Contudo, é claro que a gente pode ter casos em que o índice é mais infinito, certo? Nesse contexto aqui. Só que esse é um contexto importante, eu vou falar um pouquinho desse caso, que é o caso de superfícies mínimas. O exemplo mais simples seria um plano ou um hiperplano no RN mais 1. É claro que é uma superfície mínima estável. Por que é claro? Porque o ambiente tem curvatura zero, então o RIT é zero. O plano ele é totalmente geodésico, significa que aquele operador A, ele é zero. Tá? O operador de Jacob fica só o Laplaciano. Né? Então, menos Laplaciano é um operador não negativo, não tem operadores negativos. Então, ele é trivialmente estável, qualquer dimensão. Tá? E aí nós temos um fato muito interessante, que é esse teorema daqui, que foi provado simultaneamente pelo Manfredo Compeng, Fischer-Kobre, Chen e Pogorelov. E esse teorema diz que a única superfície mínima completa estável no R3 é o plano. Certo? Sabemos que o plano é estável, mas é a única, não tem outra, completa. Esse teorema ele está fortemente ligado com o famoso problema de Bernstein. Né? O problema de Bernstein diz que um gráfico inteiro mínimo é um plano ou não. Então, todo gráfico, se a superfície mínima é um gráfico, então ela é estável, certo? Então, esse teorema aqui, ele generaliza o teorema de Bernstein, porque todo gráfico é estável, mas, teoricamente, nem toda superfície estável é um gráfico. Né? A questão é que o teorema de Bernstein, ele só vale para hipersuperfícies até o R8. Do R9 em diante, existem gráficos completos, inteiros, que não são planos. São mínimos gráficos, superfícies mínimas que são gráficos e não são planos, certo? Então, em particular, existem hipersuperfícies estáveis, no R9, por exemplo, essas que são planares. Então, não tem chance desse teorema ser válido do R9 em diante. Contudo, existe essa conjectura que as estáveis, mínimas estáveis até o R8 são planos, tá? No caso de gráficos, isso foi provado. Essa é toda aquela teoria de Di Giorgio, Bombieri, Giusti, aquela escola italiana que trabalhou isso na década de 60. Bom, voltando agora para os exemplos, o catenoide é uma superfície mínima de rotação, a gente já viu, e o catenoide, ele dá para provar que tem índice 1. Existe outra superfície que tem índice 1, chamada superfície de Enneper, ela é conhecida também porque existe uma parametrização dela dada por apenas polinômios de grau menor ou igual que 3. Ela também tem índice 1 e tem um teorema de classificação nesse caso, Lopes e Royce, que as únicas superfícies mínimas em R3 de índice 1 são essas duas. Tá? O helicoide, essa superfície aqui conhecida também, ela tem índice infinito. Não é difícil de verificar que qualquer superfície mínima periódica tem índice infinito. Tá? Tem como usar o teorema do Carmo-Peng, que eu mencionei há pouco, e o fato dela ser periódica. Vou deixar como exercício, porque tem muita coisa para falar. A famosa superfície mínima de Costa, de Celso Costa, descoberta na tese dele, tem índice 5, eu não coloquei aqui, mas foi provado por Nayatani. Ainda não tem um teorema de classificação dela pelo índice, tá certo? Eu queria mencionar esse resultado aqui da década de 80, foi provado também simultaneamente pela Doris Fischer-Kobre e o Robert Gulliver, em 85. Se o ambiente tem curvatura escalar maior ou igual que zero, e M é uma hipersuperfície mínima completa de índice finito, então essa superfície ela é difeomorfa a uma superfície de Riemann compacta,
onde a gente remove uma quantidade finita de pontos. Então, isso dá um pouco da estrutura topológica da superfície, como eu tinha mencionado, aquele fato geral, tá certo? Ocorre que, no caso particular do R3, que está nessas condições, essas duas condições são equivalentes. Então, na verdade, ela tem uma superfície mínima em R3 completa, tá? Tem índice finito, se somente se tem curvatura total finita nesse sentido aqui, se somente se ela é difeomorfa, conformemente difeomorfa, uma superfície de Riemann compacta menos o número finito de pontos. Observe o seguinte: então, nesse caso, superfícies mínimas de índice finito, por exemplo, no R3, elas são difeomorfas a uma compacta. Então, você pode olhar o gênero dessa compacta, da qual ela é difeomorfa, tá? Esses pontos que você remove, eles são chamados de fins da superfície. Por exemplo, no caso do catenoide, seria uma esfera menos dois pontos, e essas duas partes do catenoide são os fins. Eu tenho aqui, não sei se vocês estão me vendo, a superfície de Costa, que eu mostrei agora há pouco, ela é difeomorfa a um toro menos três pontos. Então, ela tem gênero 1 e tem três fins. Bom, então é isso que acontece com as superfícies de índice finito no R3, completas, tá? Então, se tem índice finito, resumindo, é equivalente à topologia finita a menos de uma compactificação. Aqui é uma imagem de outra superfície da família da superfície Costa, chamada superfície de Costa-Hoffmann-Mix. Então, a gente sabe que ela tem topologia finita, portanto, tem índice finito. Agora, tem esse resultado da Fischer-Kobre e do Gulliver, que, digamos assim, é um resultado mais qualitativo, tem umas versões muito interessantes, digamos assim, quantitativas. Primeiro, esse resultado do Antônio Reuss. O resultado eu simplifiquei, mas se a superfície tem índice finito, então vale essa cota, tá certo? Em particular, o gênero da superfície da compactificação de M é limitado essencialmente pelo índice. No mesmo ano, Grigorian, Netruzov e Yao, eles mostraram também uma cota para o número de fins da superfície, daqueles pontos que você retira da compactificação. Agora, essa cota daqui, ela é válida no caso que a M ela é mergulhada, ou seja, ela não pode ter autointerseção, tá bom? Existe um resultado recente e excelente aqui do Orishodosh, do Davi Máximo, onde eles conseguiram recentemente essa cota do índice, tanto em termos do gênero como do número de fins, certo? Ou seja, se o índice é finito, ela é difeomorfa a uma compacta, menos o número finito de pontos, que corresponde aos fins, seria esse K. Essa compacta tem um gênero. Eles provaram essa cota e, mais recentemente, eles melhoraram essa cota, que é esse segundo resultado aqui. E, como consequência, eles provaram esse teorema, que era uma conjectura, que não existem superfícies mínimas completas em R3 com índice 2. Esse tipo de pergunta também bom, pode ser generalizado. Eu agora vou mencionar resultados de outros espaços, vou restringir um pouco aqui em dimensão 3, mas eu queria dizer que existem alguns resultados também em dimensão mais alta, Peter Li, Japi Wang, um resultado recente do Shao Li, tem uma teoria muito grande, tá? Bom, mas eu vou me restringir um pouco agora às superfícies em variedades de dimensão 3. Queria mencionar esse resultado importante aqui do Carmo e da Silveira. Esse resultado aqui seria uma versão do teorema de Fischer-Kobre e Gulliver no caso de superfícies de curvatura média constante no espaço hiperbólico H3, com curvatura média 1, certo? Bom, então essa superfície ela tem um índice finito, no sentido que eu mencionei, se somente se tem curvatura total finita. E queria mencionar também um resultado que eu fiz com o Pierre Berard e o Philippe Castillon, um tempo atrás, onde nós provamos uma direção para superfícies mínimas no espaço H2 vezes R. Certo? Tem um argumento que mostra que a gente não pode esperar um resultado desse, a recíproca desse resultado, pelo menos no caso mínimo.
mas se espera, eu devia ter colocado aqui uma conjectura, um resultado desse para superfícies em H2 vezes R com curvatura média 1,5. Tá? É natural que a gente tenha um resultado como o do Carmo da Silveira para superfícies em H2 vezes R com H igual ao meio. H igual ao meio é a curvatura média crítica para esse ambiente, H2 vezes R. Na esfera tem esse resultado muito interessante aqui do Francisco Urbano, importantíssimo esse resultado. E, a esfera, o equador do S3 é uma superfície mínima totalmente geodésica e não é difícil ver que tem índice 1. Se você tira o equador, ou seja, ela não é totalmente geodésica, o índice pula para 5. E se for 5, é o toro de Clifford. Esse resultado, eu queria mencionar, não coloquei aqui nos slides, mas esse resultado ele tem uma importância grande na demonstração da conjectura de Willmer, do Fernando Kodály e do André Neves. Em dimensão alta, tem o resultado do Ahmad El-Soufi, para superfícies mínimas e para superfícies mínimas na esfera SN mais 1. Então, se ela não for totalmente geodésica, o índice pula para N mais 3. E ainda é uma conjectura, o toro de Clifford tem índice N mais 3 e a conjectura é que seria a única superfície com gênero N mais 3 está em aberto. Tá? Existem versões desses resultados com curvatura média constante, que eu vou mencionar agora. Esse resultado aqui do Aldir Brasil, do Oscar Perdomo, 2012. No caso que você tem dentro da esfera, as esferas de curvatura média constante, elas são totalmente umbílicas. Então, se ela não é totalmente umbílica, o índice, eles mostraram que o índice fraco, o índice que faz sentido nesse caso, curvatura média constante, ele pula para N mais 1. Tá? A questão é que N mais 1 não é o ótimo. Agora, se você supõe, além da curvatura média ser constante, que a curvatura escalar é constante, por exemplo, eu queria mencionar esse resultado que do Luiz Alias, Aldir Brasil e Oscar Perdomo, eles mostraram que o índice é maior ou igual que N mais 2, e se vale a igualdade, é o toro de Clifford de curvatura média constante. Tá? Também é uma conjectura de que esse índice caracteriza os toros de Clifford com curvatura média constante, completamente aberta. Muito bem. Esses resultados que eu mencionei, eles estimam o índice para hiperssuperfícies na esfera, essencialmente pela dimensão. Então, tem esse resultado aqui do Alessandro Sabo, 2010, onde ele obteve um resultado do tipo Royce para superfícies mínimas compactas em S3. Observe que agora a gente... Bom, já é uma superfície tão... A gente pode falar, por exemplo, diretamente do gênero dela, tá? Não tem mais aquela parte de compactação, ela já é compacta, fechada, sem borda. Compacta, sem borda. Então, ele mostrou essa cota, que o índice é maior ou igual do que o gênero sobre 2 mais 4, para superfícies mínimas em S3. Observe que, por exemplo, quando o gênero é 1, tipo um toro, o índice é maior ou igual que 5, então tem aquele resultado do urbano que eu mencionei, tá? E ele também provou em dimensão mais alta, se você tem uma hipersuperfície mínima compacta em SN mais 1, compacta sem borda, então é possível limitar o índice essencialmente pelo primeiro número de Bett, tá? Primeiro número de Bett dividido por esse número binomial, mais N mais 2, né? Então o primeiro número de Bett é um invariante topológico também, e, por exemplo, em dimensão 2, isso aqui é 2 vezes o gênero. Tá? Se você colocar a dimensão 2, essa cota acima aqui ainda é melhor. Por isso que eu coloquei separadamente. Ligado a esse teorema, a esses dois teoremas, existe, eu queria mencionar a conjectura de Marcos Neves, que é a seguinte. Eles conjecturaram que, dada uma variedade riemanniana com curvatura de Ritt positiva, existe uma constante universal, que só depende da variedade ambiente, M barra, tal que o índice de Morse é maior ou igual do que essa constante vezes o primeiro número de Bett para qualquer
hipersuperfície mínima compacta em M bar. Então, seria uma cota para qualquer hipersuperfície mínima, uma cota uniforme. Tá? Uma coisa importante aqui nessa desigualdade que o Fernando me mencionou que tem interesse é saber, por exemplo, em particular, isso mostra que você o índice é limitado inferiormente por opção linear do primeiro número de Betti ou da topologia, tá? Quero dizer que essa conjectura foi provada, foi confirmada em vários casos, classe grande de casos, nos trabalhos Ambrosio, Carlotto, Sharpe, Mendes e Hardesty, Gorodzki, Mendes e Hardesty. Especialmente em muitos casos, em assim, variedades com certas simetrias, como por exemplo as variedades simétricas de Postum, de Rankine. Bom, tem a versão forte também, queria mencionar, a versão seria você limitar o índice por uma constante vezes a soma dos primeiros números de Betti. E, bom, mais difícil, mas recentemente o Antoine Song provou que vale uma desigualdade dessa, mas a constante C depende linearmente da área de M. Tá? Um passo extraordinário, mas a conjectura, no seu caso geral, continua Então, falei bastante. O meu objetivo aqui é falar mais sobre superfícies de curvatura média constante. Então, ver os exemplos, né? Não existem mínimas compactas em R3, mas existem superfícies de curvatura média constante, compactas, né? As esferas, por exemplo, são superfícies de curvatura média constante e não é difícil verificar que elas são estáveis, certo? Isso em qualquer forma espacial, em qualquer dimensão também. Mas tem esse teorema do Lucas Barbosa, Manfredo do Carmo e Johann Eschenburg, que são as únicas, ou seja, as esferas geodésicas, em qualquer forma espacial, R3, S3, H3, são as únicas superfícies compactas de curvatura média constante que são estáveis. Tá certo? Significa que a gente não, fazer uma piada, não consegue fazer bolhas de sabão no formato de toros, por exemplo, porque, do ponto de vista físico, elas são estáveis. Muito bem. Depois das esferas, nós temos os toros de Wendt, ou de Wendt, depende da. Que foram descobertos por Henri Wendt, são os toros de curvatura média constante. E pelo teorema de Alexandrov, necessariamente eles não são mergulhados. Se com toda a média constante mergulhada, sem auto-interseção, só as esferas. Então, todos os exemplos têm auto-interseção. Esse exemplo aqui ficou muito famoso, foi o primeiro exemplo nessa direção. São as imagens muito bonitas, mas são bem enroladinhas. Eu queria mencionar, inclusive está aqui presente na sala, um trabalho 2001 do Levi Lopes Lima, do Vicente Souza Neto, o Vicente que está aqui na sala, e o Wayne Rosman, dentre outras coisas, eles estimaram o índice desses toros, os toros de Wendt, tá? E nesse artigo eles mencionam que, na verdade, eles provaram que o índice é maior ou igual que 8, mas eles acreditam que o índice seja maior ou igual que 9. Eles não conjecturaram, mas no artigo eles mencionam isso. A gente também, eu já mencionei antes, né, temos os toros de Clifford, de curvatura média constante S3, e eu já mencionei que eles têm índice 4. E eu queria dizer também que existem muitos exemplos de superfícies compactas com curvatura média constante, tanto em R3 como em S3. São exemplos mais complicados, eu não tenho as imagens aqui, mas para gênero maior ou igual que 2, isso foi provado por Nicolas Capoulias em dois trabalhos, e em S3, por Butcher e Paccard, 2007, em os dois trabalhos usando a teoria de colagem. Tá? Vou colocar aqui uma imagem, mas os índices dessas superfícies elas não são conhecidos. Essa imagem daqui, na verdade, seria uma representação de uma das superfícies de Lawson,
são superfícies mínimas em S3. Para qualquer gênero, o Lawson construiu superfícies mínimas em S3. E recentemente, o Capolés calculou o índice de uma família delas. Muito bem, e aqui está fui rápido aqui, mas para essas superfícies, as superfícies construídas por capuléias e as superfícies construídas por butias pacá, das quais os índices não são conhecidos, o primeiro resultado que eu fiz com o Darlan é um resultado para estimar o índice dessas superfícies. Tá? Então, existem, para qualquer gênero, existem superfícies de curvatura média constante em R3 e em S3, e o nosso primeiro resultado é o seguinte: para essas superfícies em R3, o índice fraco é maior ou igual que o gênero da superfície sobre 3. Em S3, o resultado é que o índice é maior ou igual que o gênero sobre 4. Tá? Então, seria uma versão, uma estimativa do índice pela topologia, tá certo? Como mencionado nos trabalhos anteriores e buscado aí no caso geral na conjectura de Marques Neves, mas que com esses resultados a gente pode afirmar, por exemplo, já que existem superfícies com gênero arbitrário, também existem superfícies de curvatura média constante com índice arbitrariamente grande, tá certo? Muito bem. E agora, estou sendo muito rápido, mas eu quero mencionar um pouco da prova desses teoremas, tá? Eu vou tentar fazer a prova no caso de superfícies em S3, é parecido com o caso em R3, tá certo? O que acontece? Então, vou fazer agora um sketch da demonstração. Vamos supor que eu tenho uma superfície em S3. Então, o que a gente faz? Você olha o S3 como sendo a esfera do R4. Eu vou denotar por E1 barra, E2 barra, E3 barra, E4 barra, a base canônica do R4, ou seja, um campo de vetores paralelos em R4. Tá? Então, eu tenho uma superfície na esfera e a esfera em R4, campos em R4, eu posso projetar esses campos sobre a superfície. Seriam esses campos EI aqui, tá? Para cada índice desses. Então, N é o campo vetor normal à superfície M em S3 e nu é o campo normal de S3 em R4, que eu vou considerar menos vetor posição. Então, eu estou colocando um C aqui. De fato, a gente fez a demonstração simultânea nos dois casos. Esse C no R3 seria zero. Né? Então, você teria uma superfície em R3, você não precisa colocar em R4. E na esfera, esse C vai ser 1. Tá certo? Mas eu vou deixar aqui para a gente perceber a demonstração praticamente nos dois casos. As coordenadas aqui, então isso aqui são simplesmente as coordenadas do vetor normal e as coordenadas desse campo também normal, o campo nu. Certo? Eu vou denotar por GI as coordenadas do vetor N e FI as coordenadas do vetor nu, respectivamente. Muito bem. Então eu escrevo aqui esse campo assim, fica mais enxuto, certo? Então, simplesmente GI e FI são as coordenadas desses campos que eles estão aí do lado. Muito bem. Agora você considera um campo arbitrário tangente à sua superfície M. E eu vou denotar, porque é bastante útil, vou denotar por ômega, dado um campo, você tem a forma dual a esse campo, certo? A ideia da gente, inspirada nos trabalhos do Antônio Royce e do Alessandro Savo, é a gente olhar para as coordenadas de um campo sobre a superfície em termos desses campos aí que eu defini anteriormente. Tá? Então, essas coordenadas que vão servir para a gente como funções testes quando a forma associada é harmônica. Ou seja, essas são as funções testes. Você pode definir ela como o produto interno daquele campo aí com o campo Xi, ou equivalentemente, né, usando dualidade, a sua forma atuando no campo tangente EI. Então, no caso de superfícies em S3, nós vamos ter quatro funções. Se fosse uma superfície em R3, teríamos essas três funções. Importante aqui, um detalhe fundamental é que
tem essa função, ela está definida na superfície inteira. Então, eu vou usar essas funções como funções testes, o que eu preciso é calcular aquela forma quadrática, ou o operador de Jacob, sobre essas funções. Para isso, tem esse lema fundamental, que eu não vou demonstrar aqui, é uma conta grande, tá? Ou seja, basicamente calcular o laplaciano dessas funções explícitas. E nesse lema, a gente usa de uma forma fundamental a fórmula de Bochner. Ela aparece naturalmente, a fórmula de Bochner para formas, tá certo? E eu mantive aqui, vai aparecer aqui o laplaciano do campo, o equivalentemente o laplaciano da forma, que no caso, quando supusermos que a forma é harmônica, essa parte vai sumir. Eu escrevi aqui 3 mais C, de novo, para enfatizar, né? No R3 seria até 3 e em S3 essa soma vai até 4, tá? Outra coisa que eu queria observar também, né? Em dimensão 2, o operador, a segunda forma fundamental, mas na verdade é uma matriz simétrica qualquer, satisfaz essa identidade. Então essa identidade aqui foi fundamental também na demonstração desse lema. Por que eu estou mencionando isso? Porque a gente espera que uma estimativa do índice para a hipersuperfície funcione em dimensão alta, em Sn mais 1. Mas a gente encontrou, tem algumas dificuldades para verificar isso, e uma delas é essa identidade, por exemplo. Lá na frente eu vou mostrar outro passo, onde a dimensão 2 foi fundamental no nosso trabalho. Ok, então só novamente aqui enfatizar, esse último termo aqui, quando eu supor que a forma é harmônica, ele vai sumir, tá bom? Coloquei de vermelho aqui, lá na frente ele não vai aparecer mais, vão aparecer só esses 4 primeiros termos. Ok, uma observação é que se a forma é harmônica, a forma dual, né, dado pelo operador estrela de Hod, também é harmônica. Então você tem uma nova forma harmônica na superfície, e a gente pode olhar para as funções testes que correspondem a essa nova forma harmônica, vou chamar de W e barra, definidas, né, como antes. E uma coisa fundamental no nosso trabalho é que o fato delas serem formas harmônicas nos garantem que essas funções, elas moram naquele espaço F, ou seja, elas têm a integral delas igual a zero, então elas podem ser usadas na forma quadrática para testar o índice fraco. Essa observação aqui ela é crucial. Então, agora para concluir um pouco, convergir para o final da demonstração, o operador L, no caso CMC, ele admite uma sequência de alto valores, tá certo? Ele admite sequência divergente de alto valores. E a gente quer saber quantos desses são negativos, certo? A quantidade de alto valores negativos estimar o índice. Muito bem, a observação aqui fundamental é a seguinte. Bom, fixe uma base no espaço L2 de autofunções desse operador, tá? E aí eu vou denotar por LK o espaço ortogonal às primeiras K autofunções. Esse espaço ele aparece naturalmente quando você quer, por exemplo, caracterizar o, né, no caso aqui, o Késimo mais um autovalor. Não é isso? A caracterização min-max nos diz isso. Por exemplo, no caso do Késimo autovalor, ele é menor ou igual do que esse quociente para se as funções moram nesse espaço daqui, tá certo? Bom, então, a ideia aqui é a seguinte, a ideia é saber quando aquelas funções W e I moram num espaço desse aqui, no LK-1. Quando ela tiver, a primeira coisa que a gente vai fazer é testá-las, aqui depois ver se isso é negativo, que vai ser. Muito bem, então, para estimar o que eu acabei de falar, o Késimo autovalor, nós queremos
formas harmônicas, tais que as funções correspondentes construídas usando essa forma, que eram as funções WI e WI barra, pertençam ao espaço LK menos 1, tá? É, só para ficar compatível aqui com a minha anotação. Para algum K natural, e o I variando de 1 até 4, no caso de S3. É, observe o seguinte, que isso é equivalente a gente encontrar, procurar a forma harmônica que mora nesses, tais que essas funções moram nesses espaços, isso é equivalente a gente achar uma forma harmônica, um campo, equivalentemente, que satisfaz esse sistema daqui, tá? Quando você faz o i e o k variarem, nós temos aqui um sistema com 8, né? Duas vezes aqui, 4 aqui, 4 aqui, k menos 1 equações na variável xi, por exemplo, certo? Então, uma observação elementar é que a gente vai encontrar uma forma não nula sempre que a quantidade de variáveis for maior que a quantidade de equações, né? Uma observação elementar. Então, só que a dimensão do espaço das variáveis é, eu estou olhando as minhas variáveis moram no espaço das formas harmônicas, esse H1 aqui. Esse espaço, pelo teorema de Derham, a dimensão dele é justamente um invariante topológico, é duas vezes o gênero da superfície. Esse aqui é um ponto importante na demonstração. Então, a condição para que a gente encontre as funções de testes no espaço adequado é que a dimensão do espaço das formas harmônicas seja maior do que, nesse caso, 8K menos 1. Certo? Essa é o link aqui, o primeiro link entre a topologia e aí esse índice dos autovalores, que daqui a pouco vai ser o índice da superfície. Então, ou seja, nesse caso, a gente vai ter uma solução, tá certo? Tendo uma forma harmônica não nula, a gente pode usá-la para testar naquela caracterização dos autovalores, né? Min-max. É isso que eu vou escrever agora. Ou seja, se eu estou nessa condição, se 2G é maior do que 8K menos 1, eu acho uma forma harmônica não nula, e, portanto, as funções WI, WI barra, nesse espaço LK menos 1, e pela caracterização variacional do Kaesen multivalor, nós vamos ter essa desigualdade aqui, que é essencialmente o que estava lá anteriormente. A questão é que o operador de Jacob, ele é o Laplaciano, mais a segunda forma fundamental, mais a curvatura do espaço, que nesse caso é 2, certo? Então a gente escreve assim. Coloquei 2C novamente, porque no caso de superfícies em R3, essa última parcela ela não aparece. Muito bem, só que no lema anterior, nós calculamos o Laplaciano dessas funções, WI, né? De forma que nós obtemos essa estimativa. Observe que agora só apareceram aquelas quatro primeiras integrais, ou parcelas, né? Aqui eu estou sob a integral, lá tem só o Laplaciano. Então, sob as integrais, nós temos essas quatro parcelas, a última parcela some, porque estamos supondo que a forma é harmônica. Muito bem, vou repetir aqui esse slide, só repetir a desigualdade. O que a gente faz agora é o seguinte, lembrem que essas funções aqui, GI e FI, são nada mais nada menos que as coordenadas dos campos normais, N e Nu, tá bom? E WI são as coordenadas dos campos EI, tangentes. Se a gente somar isso aqui em I, eu vou ter o produto interno do vetor normal com o vetor tangente, que é zero. E aqui o vetor nu com o vetor tangente também é zero. Eu estou apontando com o dedo. Tá certo? Então, essa aqui é a ideia. Agora é somar
Na primeira integral, nós obtemos a norma do campo que se, né? Na segunda também. Nessa terceira integral, nós obtemos esse produto interno, tá ok? Porque WI é o produto interno de QC com AI. Então, quando você somar na base, vai ter o produto interno de QC com A de AI, essa integral. E as últimas duas integrais, elas somem. Tá bom? Então, essa desigualdade ela é muito importante aqui. Acontece agora que a gente pode fazer a mesma coisa com outro campo, com o campo... usando estrela de ômega nas funções que eu chamei de W e barra. Bom, então aqui eu coloquei as duas desigualdades. O que acontece? É que quando a gente faz a mesma coisa usando o estrela de ômega, o campo que nós obtemos, ele tem a forma harmônica, perdão, tem a forma ômega, estrela de ômega é uma forma que tem a mesma norma. Então, essas primeiras parcelas, você vai ter o mesmo número aqui, a norma de QC você obtém. A última parcela é que vai ter agora o QC barra, A de QC barra. Essa é a diferença. A questão é a seguinte, é que esse campo QC barra, ele é ortogonal ao campo QC. É a rotação de 90 graus do campo QC. Então, eles são dois QC e QC barra, em cada ponto, formam um par de vetores ortogonais com a mesma norma. Então, a gente pode usá-los para somar essa última parcela, né? Então, quando você soma, é essencialmente o traço da segunda forma fundamental, tá? Esse truque aqui a gente aprendeu num artigo do Antônio Royce sobre superfícies com bordo, ultramédia constante com bordo. Vamos ensinar lá na frente. Então, esse truque aqui é fundamental, e nesse ponto eu queria mencionar que esse truque também, novamente, ele só vale em dimensão 2, certo? A gente consegue uma desigualdade parecida em dimensão arbitrária, mas a gente não consegue eliminar um termo desse tipo, porque não consegue fazer isso em dimensões maiores. Muito bem. Então, quando você somando essas duas desigualdades aqui, essa última integral aqui vai ser essencialmente duas vezes a norma de H ao quadrado vezes a norma de QC ao quadrado, certo? Então, vai somar com essa parte daqui. E a gente obtém essa desigualdade aqui. Observe que, no caso, com controle média constante não nula, isso sempre é negativo, né? Então, a gente conclui o seguinte, que, nesse contexto, o caésimo alto valor do operador de Jacobi, ou do operador L, aqui é L, é negativo. Então, por definição, o índice fraco de M é pelo menos K, tá bom? Agora, vamos observar o seguinte, o K ele foi escolhido como sendo o maior inteiro onde valia essa desigualdade. Eu escrevi assim agora, 6 mais 2, C. No caso era 8, na esfera é 8, e no espaço euclidiano é 6. De forma que você tem que o K é maior ou igual do que G, né, sobre 3 mais C, ou seja, G sobre 3 no espaço euclidiano e G sobre 4 na esfera, e essa seria a conclusão aqui do sketch da demonstração, tá bom? Basicamente dos dois teoremas. Queria mencionar aqui o seguinte, a gente pode fazer essas contas sem supor que a forma ou o campo é harmônico. Nesse caso, a gente consegue provar uma desigualdade sobre os altos valores do operador de Jacobi e os altos valores do operador laplaciano agindo em formas. Seria esse resultado aqui. Então, seria um resultado mais geral sobre comparações no caso de superfícies com controle média constante. O Alessandro Salvo provou uma desigualdade dessa também por caso mínimo. Ok. Eu queria também mencionar alguns resultados, desenvolvimentos recentes nessa direção, no caso fechado,
O meu estudante, Robson Santos Silva, defendeu a tese agora recentemente, em fevereiro ou março, não lembro, e ele obteve estimativas inferiores para o índice em termos de topologia, tanto no caso mínimo como no caso de controle média constante, para superfícies imersas em três variedades que admitem um referencial ortonormal de Killing, chamada propriedade de Killing. Não existe uma classificação ainda dessas variedades, mas é uma demonstração se o resultado dele escapa. Usa esse referencial para não colocar a superfície dentro do espaço euclidiano, e ele obtém assim, como subproduto da tese, alguns resultados que já eram conhecidos e um resultado novo que foi uma estimativa do índice para superfícies no espaço RP3, certo? O toro T3, a esfera, espaço euclidiano, estão nesses, admitem um referencial de Killing, né? Mas esse resultado aqui, por exemplo, é completamente novo. E a demonstração dele também é legal porque assim, unifica todos esses ambientes nesse caso. Em um trabalho também em andamento, o Diego Adalto, que é aluno do Márcio Batista, e o Márcio, eles provaram uma estimativa no caso de subvariedades na esfera e também variedades simétricas, como as que foram tratadas no trabalho de Ambrosio Carlotto Sharpes, em termos de um primeiro número de Betti. Tá? Ou seja, tem uma subvariedade mínima, qualquer variedade, ela também é ponto crítico do funcional área. A segunda variação agora, ela pode ser vista sobre seções do fibrado normal, então é possível também definir um índice nesse caso. Só que, ou seja, agora se você trata sobre seções de fibrado normal, como a codimensão é alta, você tem que testar campos, certo? Então, eles obtiveram a estimativa nesse caso também. O Diego, ele é aluno do doutorado aqui na UFAL. Bom, agora eu queria falar brevemente, já vai 50 minutos de palestra, né? Tentar ser breve, algumas palavras sobre o caso Freebound, de bordo livre, tá? O que acontece é o seguinte: se você tem um domínio no R3 e uma superfície dentro desse domínio, cujo interior está no interior e o bordo está no bordo, nós sabemos que ela tem curvatura média constante e bordo livre, se somente se ela é ponto crítico do funcional área para as variações que deixam o bordo variar no bordo. Certo? Então, essa é a caracterização variacional dessas superfícies. Tá aí. Então, você tem tanto o caso mínimo como o caso CMC, tá? E o fato de você deixar o bordo variar no bordo, nos pontos críticos você verifica que a interseção é ortogonal ao longo do bordo. Aqui eu coloquei dois exemplos, no caso CMC, essas figuras estão no outro artigo que eu escrevi com Ezequiel e o Edno. Aqui seria uma calota dentro da esfera. E aqui parece que o catenóide, que também existe o catenóide crítico, famosíssimo, mas aqui é um pedacinho de um nodoide, uma superfície de curvatura média constante. Existem superfícies assim, de curvatura média constante, que intersectam ortogonalmente o bordo. Ok? Se eu denoto por eta, o vetor conormal de M, ou seja, tangente a M e ortogonal ao bordo. A derivada segunda do funcional área é dada por essa forma quadrática, que agora tem termos novos. Esse 2i bordo de W é a segunda forma do bordo. Bom, acontece também que a gente tem um espaço interessante, que seria uma das formas fechadas e cofechadas, que são tangentes ao bordo. Está aqui o chamado W1t. E é conhecido que a dimensão desse espaço é um invariante topológico ligado à topologia dessa superfície. Então, a superfície M aqui é uma superfície compacta com bordo. Então, ela tem gênero
e tem uma quantidade finita de componentes no bordo. Então, a dimensão desse espaço é 2G mais K menos 1. Essa é a ligação. Diante disso, a ideia é seguir os passos anteriores. Tá? Mas eu queria mencionar é que, nesse contexto, o Ambrosio Calotto-Sharp, em outro artigo muito importante, eles obtiveram estimativas para o índice de hipersuperfícies mínimas de bordo livre em corpos convexos do espaço euclidiano, usando essas formas harmônicas tangenciais. No caso de superfícies em domínios do R3, basta que o bordo seja mínimo-convexo, em dimensão mais alta tem que ser estritamente mínimo-convexo. Mínimo-convexo significa que a quadratura média dele é maior ou igual que zero. Estritamente mínimo-convexo significa que a quadratura média do bordo é estritamente positiva. Mas são noções relativamente fracas de convexidade. Tá? Queria mencionar também que a Pan-Sargent tem um resultado também relacionado. Outra coisa que importante é o seguinte: usando essas formas aqui no espaço W1T, a gente pode construir as funções WI, que eu mencionei anteriormente, da mesma forma, as coordenadas do campo QC, e o fato delas serem harmônicas e tangentes ao bordo garante que elas têm média zero, então elas servem para a gente, são funções admissíveis para testar o índice de estabilidade, certo? Por outro lado, no nosso truque de fazer a rotação, acontece é que essas funções, elas, a W barra, elas não têm mais média zero. Mas aí, então, o que a gente fez foi impor mais esse conjunto de equações no nosso sistema, tá certo? Ou seja, isso aqui continua sendo uma equação linear em QC, no caso, três equações, e o que a gente fez foi incluir a mais e ver como é que isso influenciaria nas contas, tá? E, infelizmente, coloquei um enunciado meio longo, mas bom, a ideia aqui foi, a gente já tem todos os ingredientes, seguindo os mesmos passos, nós provamos o seguinte resultado, sabe? O enunciado está imenso, mas eu vou resumir aqui. Bom, o domínio que a gente tem, domínio no R3, o bordo ele pode ser formado por uniões de superfícies. Por exemplo, um cubo, certo? Cada superfície tem que ter curvatura média maior ou igual que zero. Isso é fracamente mínimo-convexo. As superfícies elas podem estar dentro dessa região, mas não podem intersectar as quinas. Muito bem. Sobre essas condições, intersectam, tem curvatura média constante, intersectam um bordo ortogonalmente e a gente prova a desigualdade entre os autovalores, como mencionei anteriormente, que a gente fez no caso fechado, e, o que é mais importante, é a estimativa do índice em termos do gênero da superfície e do número de componentes, que é essa estimativa aqui. Isso para domínios no R3. O que é interessante é que, se você supõe que a superfície ela é estável, ou seja, se aqui é zero, você encontra só algumas opções para G e para K. Lembre-se que são inteiros, não negativos. Tá? Só que esse resultado, no caso estável, tinha sido provado por Antônio Reus em 2008. E o nosso resultado, ele confirma o resultado do Antônio Reus quando o índice é zero. Ou seja, só existem essas duas possibilidades. Ou o gênero é zero, e você tem até quatro componentes no bordo, ou o gênero é 1, e você tem uma ou duas componentes no bordo. Só que a gente consegue fazer a mesma coisa em domínios convexos do R3, certo? Vou ser breve aqui, é o mesmo resultado. Muda um pouco a estimativa, naturalmente, e, no caso estável, nós temos... Ou seja, você tem um domínio convexo em S3, uma superfície com curvatura média constante que intersecta o bordo ortogonalmente. Se ela for estável, só tem essas possibilidades para o gênero e para os índices. Tá bom? Muito bem. Desculpa a demora, era isso que eu queria falar. Obrigado.